Wish gordo, I wish gordo, I wish. I wish gordo. Saludo, bro. Hola? ¡LOL! ¡Clipen eso, hermano! ¡Dolores, clípalo, gordo! ¡A la virga! ¡Dolores! ¡LOL, güey! ¡El luz, gordo, el luz, paparafero! El luz, gordo, güey. ¿Qué pedo, güey? What the fuck, el luz que me dio, güey. El luz que me dio, marico. No mames. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Você já imaginou ganhar 25 mil TB Coins? TB Blackjack está realizando esse grande sorteio. Então, se cadastre pro meu link abaixo, é gratuito. Então corre lá, não perca tempo. TB Blackjack, aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack, roleta, quest game, high-low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 TB Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Quer jogar Tibia, mas não tem tanto tempo livre para dedicar-se ao global? Conheça o Adzot. Possuímos todas as áreas global, incluindo as novas mecânicas da Ordem do Leão, Zarganage, First of Souls e muito mais. Caça novos monstros e obtenha os novos itens aqui em www.adzot.com.br. Chame seu time e venha se divertir. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. No puedo jugar. He muerto. Vale. Uf, mano. ¡Me derrumbar aquí! No sé qué pasó. Se los prometo, no sé qué pasó. No me bajes esas, por favor, güey. Uy, me quedé. Manu, voy a bajar de Magic Level, ¿eh? Manu, no sé qué pasó, loco. No sé. No. Diagonal. O Vitor morreu. Ah, e você, tio? Eu tô aqui embaixo, aqui embaixo no canto. Vocês venceram antes da ponta, antes da balsa? Não, não. Eu tô aqui em cima, antes. Mano. Tá eu e o João atrapado, só descer. Desce. Aí. Por aí, gente. Desce, Tássio. Vou sair, vou pegar os bichos já. Ai, caralho.
vai sair o bicho, ele vai morrer, você vai dar dano. Nossa! Pô, fizeram o farm de ar aqui. É, vou fi. Tirei os vídeos. Morri. Ah, agora fodeu. Cara, melhor escorrendo aqui, hein? Morri. Peraí, puta, tá aberto? Que mano. Não, mata. Tá não, aberto não, ou tá? É, tá bom. Essa mina tem estilo. Puta que pariu, mano. Sério, puta que pariu. Eu não acredito que eu morri. Porra, velho. Se liga, Melzinha. Mano. Me alegro de saludaros a todos. Lemo, cuidado, Lemo. Hay dos Bonnie aquí conmigo. A la verga, güey. Me dio fear, güey. A mí también me dio. Sí, me caí, güey. No, me dio fear, güey. ¿Te caíste? Sí. Tô com 10 supremos só, agora que eu vi. Vem logo. Quando eu mato, dá sim. Acabou minha supremo, tô 0 supremo. Agora eu vou matar os bichos. Protege, então ele bate pra puxar tudo. Isso, garoto. Pode clipar que o cara me salvou agora, assim. Essa pessoa aí? Qual o primo do Vini? Pode puxar? Nossa, aí, porra, me fudeu. Quem é do... Ai, me fudeu. Nossa, mas aí se morrer, não paga. Né? Ou não? O Robin, se morrer, não paga. Eu não posso, né? Não, mas morrer, tá no char, pô. Ah, se ele morrer, ele recupera o XP. Mas você não dá isso não, não dá isso não, não dá isso hoje. Não, fudeu. É. Mas por que? Não, gente, não dá tempo de matar todos esses bichos. Não dá tempo de eu matar tudo, velho. Alguém tacou os Lion, não dá tempo, gente. Eu não, nem rotacionei uma rotação ali. Tungumana. Não tengo mana, gordo. Mata, papito, gordo. Gordo, güey, no me dejes. ¿Cuánto está de esa madre, gordo? Gordo, me muero, güey. Gordo. Cúrame, échame una cura. Échame una cura, gordo. Me morí, güey. ¿El pastel por qué no entró, güey? ¿Por qué no entró el pastel, gordo, güey? ¿Por qué no entró el pastel? Meu Deus, morreu sozinho. É claro. Morri, meu Deus do céu, velho. Caralho, que é isso? Fui dar o tanto. Chama, mano. Nem ferrando. Que delícia, mano. KL, tamo junto, irmão. Obrigado pela sua visão, viu, mano. Obrigado, tamo junto demais, mano. Obrigado pela força, meu querido. Ajuda demais, mano, não tem noção, velho.
Uhul! ¡44! ¡Por fin! ¡Por fin, amiguitos! ¡Por fin! ¡Por fin, amigos! All your calibration, you're the mom.